Olá pessoal, tudo bem? Vamos dar continuidade à nossa narração das histórias do livro. Ainda nos mantendo na parte 1, Aprendendo com a Vida, mas na história número 21, com o título Tinha uma Pedra no Meio do Caminho. Espero que gostem. Vamos lá? Em tempos bem antigos, um rei colocou uma pedra enorme no meio de uma estrada. Em seguida, escondeu-se por perto e ficou observando para ver se alguém tiraria a rocha do caminho para passar. Alguns mercadores e homens muito ricos do reino que por ali passaram simplesmente contornaram a pedra. Outros chegaram até a esbravejar contra o rei, dizendo que ele não mantinha as estradas limpas. Nenhum, contudo, tentou sequer mover a pedra dali. Horas mais tarde, surgiu um camponês com uma carga de vegetais. Ao se aproximar da imensa rocha, pôs sua carga de lado e tentou remover a rocha dali. Depois de muito esforço e suor, ele finalmente conseguiu empurrar a pedra para a beira da estrada. Em seguida, ao se voltar para pegar a carga de vegetais, notou que havia uma bolsa de couro no local onde antes estava a pedra. Na bolsa, o camponês encontrou inúmeras moedas de ouro e uma nota escrita pelo rei, dizendo que o ouro destinava-se à pessoa que tivesse removido a pedra do caminho. O camponês havia acabado de aprender o que muitos de nós demoramos a entender. Todo obstáculo contém em si uma oportunidade que nos ajuda a melhorar de condição. Que história interessante! É uma boa reflexão. Um obstáculo pode esconder uma oportunidade para melhorar de vida, mudar de carreira profissional, ajudar pessoas, entre outras coisas. Será que isso faz sentido para você? Pense nisso. Obrigado por assistir. Até o próximo vídeo. Um abraço.